Depois de passar as férias no interior do estado, a pequena Gabriela, de 5 anos, faz manha para voltar à rotina escolar. Escovar os dentes só com uma mãozinha da mãe. Tirar o pijama, colocar o uniforme, escolher o enfeite do cabelo e até passar o batom são tarefas executadas com mais calma nestes primeiros dias. O café da manhã também é demorado. Ainda com bastante sono, a menina enrola para tomar o leite e se distrai com a televisão. Até o gibi que estava no sofá virou alternativa para ficar mais tempo em casa. É, a gente trabalha com um pouco mais de paciência, né, com mais carinho, falando que para ela retomar as atividades, que as aulas vão começar, né, então ela acorda mesmo que sonolenta, mas bem contente para a escola. Beijo e abraço no pai, mochila e lancheira prontas e finalmente a hora de ir. Mas é só chegar à escola que o ânimo da Gabi se transforma. Depois de se despedir da mãe, a menina se diverte pra valer com os amigos do colégio. Durante esta semana, as atividades são mais recreativas. Tudo para que as crianças comecem a se adaptar à nova rotina. Para a Aline, uma programação que contribui bastante nesse momento de transição. Que ela retoma a rotina, mas com um pouco mais de moderação, em contato já com os amigos, se preparando para a volta às aulas mesmo. De acordo com a coordenadora pedagógica desta escola, é preciso que a mudança na rotina seja gradativa. Caso contrário, a criança pode sofrer com a retomada das atividades. Mesmo que a criança não acorde no horário para vir para o colégio, mas é importante ele acordar, a mãe avisar que ele vai iniciar as aulas, que ele vai para a escola, mas que vai ser muito prazeroso. Para que a garotada entre no clima de volta às aulas, a coordenadora dá as dicas. Colocar um pouquinho para eles que é necessário acordar cedo, de repente tomar o lanchinho no horário que tomaria no colégio, o horário do almoço, e já falando para a criança que iniciam as aulas, que ele vai para a escola, que se ele já tem amiguinhos, mas ele fará amiguinhos novos, que ele terá uma nova professora, mas que será muito legal como a anterior.